E aí galera, beleza? Tudo bem? Então, hoje eu vou ensinar para vocês aqui, ó, dar uma dica aqui, que tem muita gente que não sabe como tirar a medida dos pistão. Esse pistão aqui, ó, a medida dele é 79,50, 1,6 do K7M. Aqui, ó, você vai fazer, vai zerar, peraí, zerou, peraí, eu tô com uma mão só, pessoal, peraí. Vai zerar o paquímetro, aqui, ó, zerado. Aí aqui, ó, você vai abrir ele. Esse pistão aqui, ó, ele tá morto, ele já foi tirado a medida. Aqui, ó. Você vai encostar a parte reta do paquímetro ali no furo onde entra o pino. Aí dali você vai tirar a medida. A medida do pistão ele é tirado na saia. Aqui, ó. Ó, tá vendo? 79,22. A medida do pistão, ó, ele é tirado na saia. Muita gente acha que a medida do pistão é tirada aqui, ó. Mas não, essa parte aqui, ela é menor do que essa. Vamos ver quanto que vai dar essa parte aqui, ó. Aquela lá deu 79,20. Essa daqui vai dar... Que aqui é ruim de pegar, ó. 78,63 tá dando na parte em cima. Essa parte aqui, ó, ela é mais... Ela é menor que essa. Toda vez que você for medir qualquer pistão, de carro, de moto, qualquer tipo de pistão, ele é medido pela saia. A saia, que nem esse daqui, ele é 79,50. Ela entra na medida exata, para não ter folga. A folguinha mínima que vai ter é em cima, mas é coisa mínima também. Esse daqui, o problema dele qual que foi? Ó? O pino dele, muito, muito rodado, acabou diminuindo. A medida desse pino é 20, ele tá com 19,75. Aí ele tá dando folga. Ó, é como eu tô com a mão só é ruim, mas ó, se vocês parar para analisar aqui, ó, tá vendo? Ó, aí, ó, você imagina isso daqui em alta velocidade, ou na hora que liga, sabe? Na hora que você liga o carro, ele dá aquele estralo, tipo, trrr, batendo, parece uma rajada. É isso aqui, ó. Ó, a folga. Ele não pode ter folga nenhuma. E outra coisa, pessoal, quando você for comprar os anéis, o que você vai fazer? Você vai pegar os anéis do carro e, ó, o que você vai fazer? Você vai colocar ele dentro do cilindro. E ele, aí você vai ver a especificação. Antes de você montar, ele tem que ficar bem justinho assim, ó. Coisinha mínima. Na faixa de 0,25. Ele é medida mínima. Aí você vai encaixar ele dentro do cilindro. Aí ele vai fechar. Porque ocorre, já aconteceu comigo de comprar os anéis. Tipo, que nem no pistão tá standard. Aí eu compro os anéis standard. Na hora que eu vou medir, a diferença é grande. A diferença dá um milímetro de diferença. Entendeu? Aí eu espero que tenha ajudado vocês aí, ó. Não se esqueça, toda vez que for tirar a medida do pistão, aqui, ó, da saia, entendeu? É da saia. E aquela batidinha que dá dentro do motor na hora que você liga, logo de manhã que ele faz aquele estralo, ó, pino de pistão, entendeu? Esse daqui, ó, ele já tá bem desgastado. Esse daqui a medida dele é 20, ele tá com 19,75. É que eu não consigo medir aqui porque eu tô com uma mão só. Mas espero ter ajudado vocês aí. E se gostou, dá um curte aí, se inscreve. Beleza, pessoal? Obrigado.